Olá, meninas! Hoje o vídeo é uma batalha de makes. Urban Decay Naked 3 versus Make B Boticário Perfect 12. E aí, qual que vocês acham que vai ganhar? Fica ligadinha até o final, porque eu tô falando a minha opinião de cada uma delas, né? E aproveita, pega o dedinho aí, ó, e curte já o vídeo logo aqui no começo pra você não esquecer, tá bom? Então junta tudo aí e vamos lá começar. Bom, as nossas duas paletinhas hoje da batalha são essas daqui. A Perfect 12 da Make B da Boticário contra essa daqui, que é a Naked 3 da Urban Decay. As duas têm a embalagem muito parecidas, né? O formato, na verdade, é igual. O que muda realmente é a cor, e que a Naked ela fez esse relevo aqui, todo trabalhado, e a da Boticário já é mais retinha. Mas o que nos interessa são as cores. Que, deixa eu dobrar aqui, porque senão fica muito... fica difícil, né? As cores são muito parecidas. Eu acho que tem umas três cores só que diferenciam uma da outra, tá? Ó, mais fácil assim, né? Que diferenciam uma da outra. Então, assim, são paletas de cores muito diferentes, puxadas pro tom rosé, e as duas vêm com pincéis. A Urban Decay vem com esse pincel aqui, que é de alumínio, e eles pensaram meio que fazer na cor aqui do tom da embalagem, né? E um lado é para você aplicar a sombra, e o outro para você esfumar. E a da Make B também é assim. Só que, na verdade, aqui é de plástico, tá? Preta, que também combina aqui. E as cerdas de esfumar são mais curtinhas, mas também tem a de esfumar, que dá certo. E essa daqui, que também é para aplicar sombra. Mas não vou usar nenhum dos dois, porque a intenção é ficar igual um lado do outro, né? Com as mesmas técnicas, então eu vou usar outros pincéis. Mas são pincéis muito bons. E vamos lá. Eu acho que uma cor que chama bem a atenção, que muda de uma da outra, né? Daqui da Make B é que tem esse terroso aqui. E na da Urban Decay não tem. Então nós não vamos usar essa cor, vamos usar as mais próximas, as mais parecidas. E vamos testar. Esse lado, Urban Decay, e esse lado, Make B. Então vamos lá começar, né? Porque eu fico falando aqui, fico querendo falar. E eu sei que vocês querem, na verdade, ver a maquiagem. Então, eu vou começar aplicando aqui essa cor, que é a Strange, da Urban Decay, na minha pálpebra... pálpebra não. Abaixo da minha sobrancelha, pra iluminar. E é uma cor bem clarinha, na verdade. Bem clarinha, e é bem assim, mas ela é clarinha, pra iluminar aqui abaixo da minha sobrancelha. E vou usar o mesmo pincel pra pegar essa daqui clarinha da Make B e fazer aqui a mesma coisa. Ó, dá pra ver o que de diferente de uma paleta da outra. A da Make B ficou rosado, porém mais esbranquiçado aqui pra iluminar, ó. E essa daqui é um nude que parece que entrou mais na pele, né? Ficou mais sutil, tá vendo, ó? Deixa eu dar uma prendida aqui, gente, porque acho que vai ficar melhor de vocês enxergarem. Pronto. Ó. Esse daqui ficou mais... iluminou abaixo da sobrancelha, mas ficou mais nude, né? Entrou mais no tom da minha pele. E esse daqui ficou mais branquinho, mas a intenção é iluminar, então tudo bem. Agora, eu vou pegar um pincel de esfumar e vou começar esfumando com esse tom aqui, que é a Limit, da Urban Decay. Então, vou pegar aqui e vou esfumar o meu côncavo, que é esse ossinho aqui acima da minha dobrinha do olho, encontrando com o iluminado que eu fiz. Bom, não adianta eu ficar também falando o nome das cores, gente, porque o da Make B não tem, então eu não vou mais falar o nome das cores, tá? Vou só mostrar.
E vou passar esse rosadinho aqui. Eu limpo o pincel aqui numa toalhinha, tá, gente? Pra não ficar nem nada acumulado da outra paleta. E vou passar agora aqui esse rosadinho da Make B. Bom, agora dessa segunda cor que a gente aplicou, eu já achei que a da Boticário, ela é um pouco mais forte do que a da Urban Decay também. Então agora eu vou para o meu côncavo. E eu vou passar essa daqui, que é um rosa mais queimado, tá? Um rosa mais escuro. Pra marcar bem aqui a linha. Opa! Opa! Quase fiz o lado errado. Pra marcar bem aqui o meu côncavo. Então eu encostei ela aqui, ó, na dobrinha do meu olho e para um lado e para o outro. Esfumando. Pra não ficar nada marcadinho. E vou voltar com o pincel de esfumar e só esfumar aqui pra fazer esse degradê das cores. Ó. E limpei o pincel e vou vir com esse rosa aqui, que é o mesmo tom do da Urban Decay, e vou fazer a mesma coisa. E vou fazer a mesma coisa de dar uma esfumada aqui pra igualar, né? Fazer um degradê mais bonito, mais harmônico das cores, ó. Agora, já tô começando a achar que tá mais igual um lado do outro, ó. Tirando o branco aqui primeiro, que esse daqui é mais esbranquiçado e esse aqui é mais nude, tá? Então, vamos continuar. Agora, vou pegar um pincel de passar, de aplicar sombra normal. E vou passar, deixa eu ver duas cores que são muito parecidas aqui. Tá. Vou passar primeiro aqui a da Urban Decay, né? Tô passando ela. A pessoa fica confusa aqui, gente. E vou passar esse tom aqui, que é um rosa com brilho, tá vendo, ó? Chega a quase ser aqui um meio roxinho, lilás mais claro. Ó. E vou pegar o mesmo tom aqui da Make B. Só que aquela já tá usadinha, né? Que eu já usei, que eu tenho há mais tempo. E essa daqui tá novinha, então vou testar aqui com vocês essa cor. Aqui, ó. Bom, também não vou ficar falando o tempo todo aqui pra vocês que eu limpei o pincel, porque senão fica repetitivo e chato, né? Mas é óbvio que eu limpei, tá? Bom, e dessas duas cores, eu acho que a da Urban Decay é mais rosada mesmo, assim, um rosa mais claro do que a da Make B, tá? Ó. Dá pra ver que esse olho tá mais claro do que esse, tá vendo? Mas funciona, né? Dá pra fazer. E agora, a gente vai começar a escurecer esse canto aqui. Com essa cor, que é muito linda e aparentemente parece ser muito igual das duas, tá? Que é esse daqui, que é um... Bom, eu falei que eu não vou ficar falando cor, né? Mas parece um vinho com um brilho roxo. Enfim, é uma cor super diferente, muito bonita. E vou usar a coisa aqui. Vou usar aqui, ó. Esfumando o canto do meu olho, trazendo um pouco aqui pro meu côncavo. E agora, eu vou pegar um pincel de o mesmo de esfumar, só pra tirar aqui um pouquinho das bordas. E vocês viram que eu fui aplicando
e fui... Pera, vou mostrar de novo o movimento pra vocês. Peguei esse pequenininho e na hora que eu fui aplicando, eu fui trazendo ele aqui pra dentro, ó. Tá vendo? Mas calma que ainda tem uma parte muito bonita. E vou fazer a mesma coisa aqui com a da Make B, que é esse mesmo tom, tá? Fazer a mesma coisa. E a mesma coisa de usar o pincel de esfumar para aqui esfumar a bordinha. Quase passei aqui, mas não passei. É, esses dois tons são muito parecidos, muito mesmo. Parece até que é a mesma sombra de um lado e do outro, então são iguais. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o mesmo pincel de aplicar a sombra, pegar esse tom aqui, ó. Eu passei esse na pálpebra móvel e agora eu vou passar esse que é um pouco mais escuro. E vou passar aqui no centro pra fazer uma transição das duas cores, ó. E vou limpar aqui o pincel e fazer com essa cor. Da Make B, tá? Só dei uma arrumadinha aqui nas laterais, né? Só pra ver se o formato tá igual um do outro. E vou só arrumar aqui o cantinho. Bom, e continuando aqui, dá pra ver que assim, um olho tá diferente do outro. Esse daqui é mais claro aqui, essa cor que eu passei mais clara aqui na pálpebra móvel do que essa. Essa puxou mais pra um bronze. E... a de transição aqui achei que pegou um pouco melhor do que aqui. Mas não adianta a gente também ficar pondo um monte de sombra, porque vai só acumular e não vai ficar bonito. Então, vamos para a parte de baixo. Vou pegar da Urban Decay essa daqui, que é o rosa mais escuro, um pouco mais escuro, opaco. E com um pincel lápis, eu vou começar aplicando aqui nos meus, abaixo dos meus cílios inferiores. Vou pegar essa daqui mais escura, tá, gente? Porque não achei que mudou muita coisa mais clara. Então, vamos pegar a mais escura. Agora sim veio cor. E vou pegar a... limpei aqui o pincel. E vou pegar essa mais escura aqui também, da Make B. E agora, eu vou pegar um pincel chanfrado, tá? E vou pegar essa daqui, que é um tom mais escuro, pra marcar aqui bem rente aos meus cílios inferiores. E vou pegar aqui da Make B, essa daqui, ó. Ó. E pra iluminar aqui o canto interno do olho, eu vou pegar essa daqui da Urban Decay. Aqui, ó. E essa daqui, da Make B. Música.
agora o que eu vou fazer? Tirar só aqui o excesso de sombra que caiu de um lado e do outro. E vou passar máscara de cílios e já volto. Máscara de cílios aplicadas e vamos lá pro meu feedback final dessas duas paletinhas aqui. A da Urban Decay, eu achei que ela... As cores vieram bem rápidos, foi fácil de esfumar. Essa cor aqui clarinha é muito linda e é bem pigmentada, né? E aqui em cima, na hora de iluminar abaixo da sobrancelha, eu achei mais sutil. A da Make B, da Boticário, ela demorou um pouquinho mais pra esfumar, mas com um pouquinho de paciência, tudo esfumou legal, ficou um olho bonito. Não clareou muito aqui na sombra de transição do meio e aqui do começo, mas eu achei as cores super bonitas, daí pra aproveitar bastante a paleta. Lembrando que uma custa em torno de R$315 e essa daqui em torno de R$140. Aí fica a critério de vocês qual que vocês preferem e qual que vocês querem, né? Bom, deixe os comentários aqui embaixo de qual foi a sua preferida, a Urban Decay ou a Make B da Boticário, porque eu fico curiosa e eu quero saber, né, gente? Então, um beijo e até o próximo vídeo!